Привет, я Юлия Макарочкина. Давай учить русский. Acabei de fazer uma sugestão para você. Давай учить русский. Vamos aprender russo. Давай. Que tal? Vamos. Давай пить кофе. Vamos tomar um cafezinho. Давай смотреть Netflix. Давай дружить. Uma curiosidade. A mesma palavra давай a gente usa para motivar um atleta de esporte ou time favorito. Давай, давай. E é mega parecido com o português. Vai, vai. Давай, давай. Uso muito essa palavra nas aulas para motivar os alunos. Давай, давай, давай. Agora você. Давай. Faça uma sugestão para mim nos comentários usando a palavra que você acabou de aprender.